Alexandre XRE300. Mais um vídeo com o GPS Motogrupo, guiados pelo senhor. Quase de volta entre Recife e Bezerros. Já passamos por Gravatá. Estamos próximo do ponto de chegada. Abertas. E o limite de velocidade aqui é 100. É o quê? Aí aqui baixa para 60 porque deve ter alguma travessia ali de pedestre. Rebelde ali. Ó, o pessoal faz essa arte aí com madeira. Aí é tábua de carne, né? Inclusive enfeite pra mesa e tal. Pode fazer um banquinho. Mas aí instala um acessório aqui no tanque que você fica segurando aqui no apoio do tanque.
Olha a CBR. Tem que se acostumar mais, andar mais de moto. Reagrupando. Show de bola, meu velho. Acabou a gasolina, foi? Areinha. Já tá em Bezerros. XRE, meu velho. Se quisesse, podia entrar aqui na local, já ia direto. Ou você vai aqui pela rodovia. Aí lá perto do posto de gasolina entra, aí retorna e já chega no Norte Bolos. Seu destino está à direita. E deve estar fechado. Fechado? Não, não acredito. Fechado. Que vale é o bate e volta. São 9 horas da manhã, a Norte Bolos fechado no feriado. Show! Mãe, tô no YouTube! Mas é feriado, né? Era de se esperar, não era não? É feriado que tem gente na estrada? Mas não tem problema, a gente se reúne aqui. E aqui a gente já decide. Olha o Santanão. Ele travou o trânsito. Volta pra descer aqui, né? Desce, pode descer. Pronto. Show de bola, meu velho.
Olha aí, norte bolo fechados. Quer ganhar dinheiro não? Mas nem todo canto tá fechado. Nem todo canto tá aberto. Olha o bonde. Uhul! Vamos ver se a gente encontra as motos aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. E chegou ali uma bicicleta. E aí, trouxe a chave? Oi? Trouxe a chave? A chave pra abrir? Deixa em casa. Deixa em casa? Poxa, cara, o cara é dono da Norte Bolo. Cara, vamos parar se lá mesmo, né? Pode me adivinhar também, né? É. Aquela primeira parada lá no Rei da Coxinha. Ah, o Rei da Coxinha. É assim mesmo. Vou encontrar o caldo de cana bom por aí pra gente tomar. O caldo de cana. Olha a moto do Eduardo. Um bocado de gente, viu? Vou encerrar o vídeo aqui. Aqui o carregador. Vou gravar vídeos infinitos. Show de bola, meu velho. Até o próximo vídeo.